E aí pessoal, aqui quem fala é o Walker666 e estamos aqui para mais um vídeo de Robocraft. E beleza, já vou explotar aqui inimigos. Atenção, tem inimigos aqui. Promete a mestre, ele tá vindo pra cá, fodeu. É o boss deles, eles estão vindo pra cá. Bom, pelo menos agora eu já vou saber como que eu faço pra fazer um bom boss, né? Me dá cover que eu vou continuar matando ele. Vamos, me ajude. Eu preciso matar ele. Caralho. Droga. Me ajude, healer. Droga, tinha muitos. Caralho, olha esse boss. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Caraca, mano. Impressionante isso. Muito forte. As partes que estão foscas nesse robô significa que já foram danificadas. Então ele já tá bem avariado. Mas o boss do nosso time tá regando a batalha. Ele não tá batalhando, tá me deixando puto. Ele tá arregando. Eu tô ficando puto com ele por causa que ele tá arregando, esse filho da puta. Se eu tiver mais umas duas armas, eu consigo fazer o meu boss entrar em combate com o boss. Tá, ele tem três pernas. Um bolo de três pernas. Não sei quanto de escudo ele tinha. Esse daqui tem quatro escudos a mais que o meu. Aí a gente vai perder. O pessoal do meu time tá regando demais, caralho. A maioria do meu time já tá todo ferrado. Caramba, é um Zord mais feio que eu já vi, mas ok, né? Bom, nosso time perdeu. Meu, aquele match realmente me deixou frustrado, hein? Não queria te dizer não, mas me deixou puto. Deixou bem putinho mesmo. Aquele cara regaçou nosso time todo. Que contribui aí com o range nacional. Bom, vamos ver o quanto que a gente conseguiu nessa batalha, né? Não fomos muito bem, mas tretamos diretamente com o boss e quase matamos ele. Pena que ele tava com muito healer junto com ele e os healers me mataram. Não foi nem o match deles que me matou, foi o healer. Bom, tomara que dê, né, pra mim ver. Travou em 10 FPS. Ok, né? Provavelmente o jogo... Bom, pessoal, é isso. Quem gostou do vídeo, dá um like, dá um favorito, se inscreve no canal. Eu já tentei bastante aqui pra gravar esse vídeo pra vocês. Espero que tenham gostado. Se gostaram, dá um like, dá um favorito, se inscreve no canal, quem já não foi inscrito. Compartilha nas redes sociais.
Se vocês acham que compensa comprar um pouco de cash para ter mais armas de tier 10 para terminar o meu match ao boss, coloque nos comentários aí o que vocês acham, se eu devo comprar cash para fazer o boss ou não, se eu tenho que ir na raça mesmo para continuar o grau de apelação sem cash. Eu já cheguei a comprar um pouquinho, mas só para comprar, eu usei o cash mais para comprar aquelas pernas de boss que eu já tenho, que são essas daqui. Eu tenho duas dela agora, mas é isso. Quem gostou já sabe, like, favorito, se inscreve no canal, compartilha com os amigos, passa no canal da Jessiquinha, que é o canal 2, passa no canal do Tani, que é muito firmeza, e passa no canal do Shin aí para dar uma força para ele continuar. Então é isso, ó, quem falou, ó, quem vazou, e fui!